Prado Iguape e fazer a pescaria juntamente com os meus compadres. Nós estamos aproveitando e estamos nessa barraca. E nós estamos aqui no rio. Olha o meu filho ali, ó. Lá no rio, tomando Japão e meu compadre batendo ali pra poder pegar os peixes. Pense, só alegria aqui. Aproveita, Lúcio! Aproveita, macho velho! E é isso aí, a gente já comeu aqui umas saunas, e um pirão, um siri também. Sei que o negócio aqui tá bom demais. E aproveitar as férias, né? Vamos curtir, galera! Férias! Da mãe! É pra onde, Lúcio? Vai pescar? Volta, macho! Vai fazer o quê, macho, aí no rio? Vai pescar? Por aqui, ó. Você tá onde, Lúcio? Não, tá onde? No rio? Que rio máfio da mãe? No rio do Iguape. Isso. Aí é fundo, vem pra esse lado. Isso, muito bem. Você comeu o quê? Você comeu o quê no almoço? Opa aí! Vem pra cá! Não, não, leva isso aqui, vou te filmar. Não. Anda, não tem que se pescar lá. Meu filho, vem tomar um banhozinho de mar. Pera aí, macho! Calma, cara! Gostando, Lúcio? Vai vir de novo pro rio? Ô, oh, vida boa, né, doutor? Essa que é a vida. Bora cuidar, bora. Já pescou a pescaria, vambora.